Fala, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, mais um dia de vídeo. E o tempo continua chuvoso. Já choveu bastante aqui no nosso lugar. E hoje é o dia da fogueira de São João. O pai já tá dando início aqui. A fogueira a gente sempre faz assim, pequenininha. E demora pouco tempo, ela queima. Não sei hoje, porque hoje choveu bastante. Ninguém sabe como é que vai estar a lenha. O pai já vem ali, olha. As estradas tá bem lisa. Olha só, daqui a pouco tá a fogueirinha pronta. Quando for mais tarde, só botar fogo. Agora, pai, será que a chuva vai deixar? Quem sabe? Porque deu um estiadinho agora, minha gente, mas na estante. Mais claro para baixo, É. né? Mas ali tá um pouco meio fechado já, ó. Pro lado de Palmeira. É. Na hora de botar fogo, pode ser que tenha uma estiadinha, né? Sai daí, Jujuba. Tu vai querer ficar na fogueira também, é? Um ninho de passarinho. Essas lenhas finas é que pega rápido. Aqui tá seco, né? É. Aí, botar aqui para ver se pega. Eu não sei nem se vai ter pra você terminar de fazer a fogueira. Porque do jeito que tá A chuva já tá querendo vir. chovendo já. Ah, tá querendo já. Choveu. Pessoal, vamos sair agora pra rainha. Já vou. Vamos ver se sobe aqui. Sobe de boa, mãe. Vamos ver aqui também. A Cadilha tá... Ah, meu Deus do céu. O carro fez esse cara feia. E o povo com medo, minha gente. Deve subir no carro ali, com medo do carro ficar. É, com medo, né, minha Mãe e filha? pai. Mas dava aí. Vamos passar dois. É, na volta nós pegamos as coisas aí, né? Dá pra ir, daqui a pouco nós chegamos lá na feira, pessoal. Estamos saindo de casa 11 horas do dia, viu? Pra ir pra feira hoje. Você não sabe o que é que tem A chuva lá. sem deixar. Tá vindo essa ladeirinha aqui, minha gente. Alguns cantos. Olha aí. Mas como colocaram muito pissarro, aí... Aí pega nesse triozinho, É, né? Dos carros. sei Olha. que dê certo na subida. Porque pra descer todo Santa ajuda, né? É, minha filha. Agora o negócio Agora é... pra subir... Opa, carinha. Poxa, todo lado, viu? De carro, tá, juiz, A né? estrada da rainha dá pra passar Tranquilo. tranquilo. Hoje tá a feira de Rainha Isabel. Como que tá? Bem parada de gente, né? Porque tem muita chuva hoje. Eu já vai ali. Eu vou lá fazer as compras com ela. Daqui a pouco eu vou estar aí com vocês. Oi! Já estamos aqui, gente. Já chegamos aqui no mercado. Já estamos nas compras. É. Arroz tem, né?
Eu ainda estava procurando essa semana. Na semana não encontrou. Esse é E as o que filhas? mãe gosta. As filhas? Gente, olha, acabei de chegar da feira. Ainda filmei lá um pouquinho pra vocês. E olha só, a fogueira aqui já está pronta. Pai cobriu com palha de banana. Esse zinco aqui velho. Pra proteger um pouco da chuva, né? Aí fica melhor. Porque, ó, o tempo tá querendo abrir. Parece que a tarde vai ser assim. Tarde de sol, solzinho frio, mas o tempo tá aberto, ó. Então, acho que agora à tarde não vai cair chuva mais não. Como era antes, né? Como foi de manhã. A fogueirinha já tá no ponto. Mais tarde nós botamos fogo pra vocês verem aí ela queimando. Aqui hoje só vai ser eu, pai e mãe. Só nós três. Não vou sair pra nenhum canto. Vou ficar em casa com eles. Olha. O tempo vai... tá um pouco aberto, né? Vamos dizer assim. Quem sabe se vai continuar o sol ou vai mudar para chuva, né? Que tempo de inverno é sem confiança. Não é isso? Olha só. Olha, gente, continua estiado. Deu uma chuvada nesse instante, ó. Que molhou aqui, mas foi passageira. Acho que não vai chover mais não. E pai tá aqui tentando botar fogo na fogueira, mas por enquanto só tá fumaça. Eita, macheiro. De fumaça aqui. Aqui tá bom. O rojão é esse, enquanto não pega. Ô pai, será que vai pegar bom? Pega? Olha. E era bom botar mais um... Botar as brasas só, foi? Era bom botar um foguinho, não era? A fumaça tá boa. Daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês se pegou. Oi, tá começando ali pegar. Quando pegar mesmo, a fumaça sai, né, pai? Ah, sai. Tá pegando. Fogueira de São João, olha. Agora do jeito que ela tá aqui, vai-se embora. Ligeiro. Mas tem um bocado de toco aí, viu? Ué. Toco de Mas tá coco. tudo sequinho, tá? Tá, mas não tá bem seco não, mas da chuva, né? Que ainda É encharca, né? levou umas encharcadas dentro da chuva. Pandora tá com medo. Só porque tá estourando um pouquinho. Ó, gente, fogueirinha de São João queimando aí. Olha, gente, como que tá. E pai tá com medo de cair chuva. Tá bonito, viu? Já tá se preparando. Tá se preparando, vai cair chuva hoje à noite. Mas... ui! Ui! Chega! Ai! Chega! Ai, pai! Olha o que tá no meu pé! O que é isso? Eita, pisa. Ah, é um pio de cobre. Ah, mas quase morro de medo. O negócio fui vendo meu pé embaixo. Esse negócio E morde. tu pisado em cima. Eu pisei em cima, pai. Espera. Sei como não me mordeu. Olha, gente. Tá finalizando aqui já a lenha. Tem pouquíssimo. Depois o pai vai ajeitar, né? Gente, olha só como que a fogueira já tá, viu? Só as brasas. Agora são 6h37 da noite. Hora 8. 6h37 da noite. E a fogueira queimou. Tá só as brasas. Então, foi bom que a fogueira queimou e a chuva não chegou. Deixa eu ver se tá chovendo. Tá não. É que tava chovendo. Olha como tá escuro. Ui.
Então, deu pra queimar aqui toda. Tá só uma extensãozinha ali, olha. Era bom milho pra assar. Eu fui pra feira e não achei milho, minha gente, mas fui pra feira muito tarde. Cheguei lá, já tinham vendido tudo. Gente, então vamos ficando por aqui em mais esse vídeo simples que eu resolvi fazer aí pra vocês, mostrando aí um pouco da fogueira de São João. Mostrei o passo a passo, né, pra ir fazendo, colocando fogo, até ela ficar desse jeito aqui. Toda queimadinha, tá só o tição. Demonstrei um pouquinho da feira, chegando na feira, no caso, né, eu não filmei a feira, quando a gente chegou a feira já tinha terminado lá, minha gente. Só já tava desarmando as bancas. E fomos fazer compra, né? Hoje no mercado. Hoje eu não tava me sentindo muito bem, por isso que eu não fui de manhã. Aí só deu pra mim ir aquela hora. Saímos daqui de 11 horas. Chegamos lá, não tinha mais milho. Fui ver se comprava milho e não tinha mais. Aí o milho vai ficar pra São Pedro, né? Próxima semana, se Deus quiser. Porque dessa vez não teve como não. Ui. Então é isso, meu povo. Um abraço para todos vocês e um feliz São João para todos vocês, né? Que assistem a gente. Tchau e até um próximo vídeo.